Rádio Rio de Janeiro apresenta Família em Foco. Apresentação, Ceira Oliveira. Boa tarde, que prazer enorme estar aqui com vocês. Sempre um prazer muito grande. E hoje, primeira quinta-feira de setembro amarelo. Olha que show! Se você gosta de amarelo, ó, use amarelo. Se você não gosta de amarelo, use o lacinho amarelo. Mas faça parte dessa campanha em prol da vida. Se você ainda não entende muito bem o que é Setembro Amarelo, pesquise. E nós hoje temos um convidado muito especial que vai falar sobre esse tema. E nós vamos caminhar junto dele. E comente, curte, compartilha. Se você acessar através do aplicativo da Rádio Rio de Janeiro, que é muito bom, não se esqueça que você tem que ir assim, ao invés de só ficar assistindo, né, ou ouvindo, você acessa o aplicativo com a sua senha para poder curtir, para poder dar o like, para poder comentar e compartilhar. Ok? Alexandre, seja muito, muito bem-vindo mais uma vez. Sabe que o pessoal gostou muito da sua primeira participação? Opa, que bom, né? Que bom. A gente se esforça ao máximo e é um prazer enorme estar aqui participando desse programa. Que bom, seja bem-vindo. E assim, no início de uma campanha muito importante, que é o Setembro Amarelo. Pois é. Esse mês, né? E, na verdade, assim, a gente tem o hábito de focar em um dia, em um mês, em isso, aquilo, mas é uma preocupação de sempre, sim, né? Sim, com certeza. Para todos absoluta. Os dias, para o ano inteiro, não à toa. Acho que foi em 1917 que a OMS dedicou o ano inteiro, né, para o combate e tudo mais. Uhum. E aí se formou esse mês, mas a gente tem que estar dedicando esforços, atenção todos os dias. É muito importante o que o Alexandre está dizendo, porque eu escuto muitas críticas, né? Eu escuto o pessoal falar assim, poxa, não é só em setembro que acontece o suicídio ou assim, as tentativas de autoextermínio. Com certeza absoluta, e eu estou sendo assim absolutamente sincera, quem me conhece sabe disso, eu nunca ouvi ninguém afirmar que só acontece isso em setembro, ok? É uma campanha, né? Se você esticar um pouquinho, não acontece câncer de mama só em outubro, mas outubro é rosa, que também é uma campanha de conscientização, né? De chacoalha para as pessoas acordarem, cuidarem da saúde e perceberem, né, quando a coisa está começando, porque a chance é muito maior. Como não tem câncer de próstata só em novembro. Já imaginou uma coisa boa? Se só acontecesse essas coisas no mês da campanha, seria show, né? Pois é. Mas sabe, não é isso. Sabe o que eu costumo... A gente costuma dizer o seguinte. Por exemplo, tem o Dia das Mães. Uhum. Né? Mas eu amo minha mãe. Sim. Né? Eu ainda tenho a minha mãe. Eu amo minha mãe. E eu procuro fazer o melhor e comemorar o fato dela ser minha mãe todos os dias. Perfeito. Então tem um dia ali que se dedica, vamos dizer assim, socialmente, né? Você tem aquele momento ali. Mas, na verdade, eu tenho que me dedicar a ela todos perfeito, os dias. Perfeito. Da mesma forma, a preocupação com as perfeito. Pessoas que podem vir a cometer suicídio e os impactados pelo suicídio. Exatamente, porque não é só a pessoa que tenta ou que consegue. O entorno, as pessoas que amam essa pessoa ou que de alguma forma tem uma relação com essa pessoa, também são impactados, como a Alexandre bem está dizendo. Exato. E assim, a única coisa, né, que a gente... Porque em termos de números, enfim, isso aí deixa para lá. Mas fala-se que a cada evento mais de 100 pessoas são impactadas. Então, assim, a gente precisa entender, né, os dois lados. Isso é muito importante. A gente precisa entender como identificar e fazer de tudo para evitar, mas também a gente precisa entender o outro lado. Uhum.
não minimizando a pessoa que venha a cometer de forma nenhuma. Mas assim, a gente não pode deixar esquecer a família, os amigos, as pessoas que muitas vezes, assim, o porteiro do prédio que mal falava, mas ele é impactado por aquela situação, né? E a gente tem que entender todas essas pessoas e para que todos possam um olhar pelo outro e se apoiar, para de repente evitar que algo aconteça. E que se algo acontecer, se for o caso, porque infelizmente ainda acontece, evitar que um outro venha a entrar num processo de tristeza profunda, que vá migrar para uma depressão, que pode vir a ocorrer situações ainda piores, né? Com certeza. Então, é importante a gente olhar isso. Com certeza. E, pois é. O que o Alexandre está trazendo, gente, é fundamental para que a gente, assim, acenda a luzinha, né, de alerta, né? Amarelo é atenção, né? Acenda a luzinha de alerta, né? De atenção ao outro. O que ele falou é fundamental. Às vezes a gente, né, não está fisicamente, mas não está de fato. Sim. A gente não olha nos olhos, a gente não ouve, né? A gente não para escutar o que a pessoa está falando. Porque ouvir todo mundo ouve, porque todo mundo tem ouvidinho. Mas, assim, escutar mesmo, né? Querendo entender o que o outro está falando. É, sabe que a pessoa até brinca, né? A pessoa encontra com você na rua, oi, como é que você está? Mas não escuta a resposta. Né? Não interessa. É aquela coisa, passa lá em casa, mas não é para passar. Exato. Não, né? Te dá o endereço, né? Pois é. Então, assim, a gente precisa olhar as pessoas com mais. Sabe? Nessas situações, eu até lembro de quando Jesus foi interpelado, né? Foi questionado lá. E qual. Vamos ver se você sabe, né? E qual é o primeiro mandamento aí? E aí ele fala a respeito de amar a Deus. Perfeito. Né, com todas as forças, com toda a sua alma, com todo... E aquele... Só que aí ele não para, não deixa, não dá espaço para o outro. Ele fala assim, e tem o segundo tão importante quanto... Exatamente. Que é amar ao próximo como a si mesmo. E aí essa coisa de falar assim, a gente fala Exatamente. Muito, eu vou orar. Orar é fundamental, é o ponto de partida, sim. É aquilo que me conecta, é aquilo que me dá, me atrai bons fluidos, mas eu preciso exercitar, eu preciso orar, me fortalecer e colocar isso para fora. Como? Buscando alguma fragilidade no outro, buscando... E mesmo falar assim, eu não consigo identificar, não tem problema, não tem problema. Faça-se presente. Perfeito. Né? Diga, falou, tô aqui. Para quê? Não importa, eu tô aqui. Eu tô aqui. Quer falar? Não, até lá para falar, beleza, mas quando quiser eu tô aqui. Gente, isso é lindo demais. Isso é uma coisa que cada um de nós precisa praticar. Isso, eu tô aqui. Você não quer falar, mas eu tô aqui. Um abraço. Gente, vocês não têm noção do quanto isso faz diferença para o outro. Tem gente que está sofrendo e só você abrir os seus braços, a pessoa vem, entendeu? E se deixa, se permite, entendeu? Ela vem e encontra você. E aquilo ali é o conforto que ela precisa. Aquilo ali é o que ela, naquele momento, necessita para não desmoronar. Você deve ter ouvido falar de Valdo comentar sobre a experiência dele na África do Sul. Ele, 1970 e alguma coisa, ele lá foi convidado para ir lá falar, não sei o que e tal, e estava num hotel, porque aí levaram ele. Ele sempre fala, eu me sinto desconfortável, mas me levaram para lá, por respeito, ok, tô ali. E aí, África do Sul, naquela época, predominantemente, né? Brancos. E aí os serviçais negros, e não podia, era simplesmente chegar perto e a pessoa apontava, aquela coisa muito... E aí vinha um rapaz, seus 30, alguma coisa, na direção contrária, e... Joana, foi, se eu não me engano, Joana. Ele comenta aqui. Foi Joana e falou assim, dá um abraço nesse rapaz. Só que era um negro. Estava no salão que eles estavam indo tomar café, almoçar alguma coisa. Num salão enorme, repleto de gente. E só assim, você falou do abraço, eu lembrei disso. E ele disse o seguinte, falou assim, dá um abraço. Eu falei assim, não vou dar um abraço. Primeiro que ele disse, na época, ele não gostava de abraçar.
Fala assim, eu não gostava de abraçar. Se alguém vinha me abraçar, eu já ficava incomodado, eu não gostava de abraçar. E aí eu falo assim, ó, dá um abraço nele. Eu falo, não vou. Além de não gostar, tinha o ambiente social ali. Abraça ele, não vou, abraça ele, não vou, abraça né? ele. E ficou, ele só entende abraça depois. Ele. É, e aí quando chega, ele vai lá e... Não, aí ele interpela, não sei o que e tal, parará, você tem isso. E ele tentando, e abraça ele, e de repente ele dá um abraço. E o salão, ele disse que o salão ficou em silêncio. E aí ele fica assim, o rapaz fala assim, olha, você me traz um leite, alguma coisa assim, só para, obrigado, não sei o que e tal, e sentou e falou, mas o que foi isso? Falou, deixa para lá. E desconversou. E ele não entendia o porquê disso. E aí ele, enfim, faz atividades, não sei o que, no dia seguinte, de manhã, toca a campainha do quarto em que ele estava, porque ele não tinha sentido bem. Aí ficou no quarto, ele falou, não vou descer, não vou ficar aqui no quarto, depois eu peço alguma coisa. E o rapaz, esse rapaz que foi abraçado, foi questionar onde está Mr. Edivaldo, Mr. Edivaldo, Mr. Franco, enfim, alguma coisa assim. E aí ele falou, não, ele ficou lá, eu falei, então eu vou levar lá para ele. Aí levou biscoitos, leite, café, aquela coisa, isso aqui e tal. E aí, resumindo, chegou num determinado momento, o rapaz não se conteve, se jogou ao chão, em prantos, e agradecendo, e Divaldo sem entender o que houve, e aí ele explicou, eu tenho câncer, e aqui toda a despesa da família, e a minha família não tem como sustentar isso, e eu não ia dar essa despesa para minha família, então eu decidi, ontem à noite eu ia trabalhar, receber, entregar para minha família e ia tirar a minha vida, para não dar essa despesa para minha família. E o seu abraço me fez voltar atrás. E aí ele também, ele acabou também caindo em prantos e tudo mais, e aí ele ajudou, buscou ajuda. O interessante é que esse rapaz, depois ele se tornou, ele foi tratado, porque aí o Divaldo chamou os amigos, falou, vamos ajudar, vamos tratar, não sei o que e tal. E ele acabou se recuperando, tendo uma vida boa, apesar da doença, porque conseguiu se tratar. E depois ele acabou abrindo um centro lá, ele fez a divulgação da doutrina e tudo mais. Mas a questão é que o Divaldo fala, eu não gostava de abraçar. A partir daquele momento, eu passei a ser adepto da abraçoterapia, que é justamente isso. Você abraça, você sente, você permite que a pessoa te sinta. Né? Você permite, quando você aperta aquela pessoa contra o seu peito, você diz, você tem valor para mim. Exatamente. E isso é fundamental. E, gente, quer dizer, esse exemplo é ótimo, é fantástico. O abraço realmente cura. A gente ficou assim, mais afastado depois da pandemia. Mas quem tem ainda receio ou quem tiver qualquer tipo de problema, pelo menos olha nos olhos, entendeu? Dá atenção. Faz toda a diferença. E quando a pessoa vem, né, em busca... Porque deve, se você está sofrendo, se você sente dor, quer dizer, não é para passar carregando isso e arrastando isso, procura ajuda. Então, se você procura ajuda e a pessoa vem desvalorizando o que você está falando ou não entendendo o que você está falando, procure outra pessoa, mas sempre procure ajuda, nunca desista. E o que o Alexandre está trazendo é fundamental, não fique só. Se você está ouvindo, se você está pensando, se vem um pensamento que muita gente escuta, né? Aquela sugestão para que faça mal a si próprio, para que acabe com a si próprio. Busque ajuda. Ajuda na pessoa que você conhece, ajuda na pessoa que você ama, ajuda no parente, na família, nos amigos. Busque ajuda onde quer que você esteja. Busque ajuda profissional. Sim. Mas não fique só. Não, e hoje a gente tem serviços maravilhosos. A gente tem o CVV, que é lá o 188. Perfeito. O CVV hoje, ele, inclusive, ele não atende só pelo telefone. Né? Ele atende pelas redes sociais. Ele atende, ele tem em algumas localidades o atendimento presencial. Tem deslocamento. Tem uma série de coisas. E não é só o CVV.
E tem uma coisa que eu acho maravilhosa, as universidades, né, as faculdades de psicologia, onde tem o estudo da psicologia, psiquiatria, acho que psicologia de modo geral, oferece atendimento. Sim. Ela fala assim, ah, mas eu não tenho dinheiro para pagar. Mas lá o atendimento ele é subsidiado, quer dizer, existe um valor simbólico. Né? Então, se a pessoa não tem condição, ela ali naquele local, ela vai encontrar amparo. Sim. Ela vai encontrar um apoio, ela vai encontrar... E assim, isso é fundamental, não só para a pessoa, e é importante a gente tá aqui para falar principalmente do luto, mas precisa falar do que ocasiona, né? Então, assim, se a pessoa... Ah, mas fulano tem... Já pensou, procure, leve, estimule a fazer essa busca desse serviço. E se você não falar assim, eu não sei como fazer, busque também. Ah, mas isso é um peso, porque às vezes a gente se sente sobrecarregado ao lado daquela pessoa, sem saber o que fazer, ou a gente se sente triste porque, caramba, eu queria fazer, mas eu não consigo. E aquela pressão pode ser muito ruim. Então, busque também esse serviço, né? Do profissional, do 188, do lá na faculdade, se você não tiver condição. Pois é. Então, aí vem uma coisa, entendeu? Que assim, é fundamental, o trabalho voluntário. O CVV, em vários lugares, né? A faculdade são estudantes, né? Que são supervisionados pelo professor, pelo profissional. Mas assim, existem outros lugares que fazem atendimento social. Aqui na ilha também tem. Eu conheço a pessoa que criou um projeto que vai muito bem e lida especificamente com isso. Mas você buscar auxílio, ajuda, é importante. E você entender que, em alguns lugares, não é um profissional que está do outro lado. Então, o CVV ele aceita profissionais, como na maioria das casas tem atendimento fraterno, tá? Mas não são necessariamente profissionais de saúde. Eu já fui voluntário do CVV, eu tenho um colega que já foi funcionário do CVV, também psicólogo. Eu fiz o curso, é maravilhoso. Pois é, exatamente. É maravilhoso. Mas eu falo, tá? Desculpe, né, quem ficar chateado, mas eu não entendia quem podia tirar a própria vida. Eu não entendia, porque eu amo a vida, adoro viver. Sim. E, assim, para mim é uma benção. Então, eu não entendia como alguém poderia desejar isso. E aí, porque a gente sabe que a seleção é justamente essa capacitação, né? Você vai fazendo, cada dia, você vai fazendo um treinamento. E aí um rapaz, né, na época, já tem algum tempo, ele virou e falou assim, quem aqui nunca, em momento algum da sua vida, pensou ou quis desaparecer? Vem aquele pensamento assim, ah, eu não queria estar aqui agora? É exatamente isso que o suicida pensa. Quer dizer, não necessariamente de tirar a vida, mas é sair daquela situação de dor e sofrimento. Então, quer dizer, eu abracei tanto isso, né, porque eu trabalho com isso, por amor à vida e, assim, por um respeito enorme ao outro. Nós sabemos que o espírito é eterno, mas mesmo quem é espírita não gosta de falar de morte. É verdade. E não gosta de falar sobre a questão do autoextermínio ou suicídio, como preferir. E é importante que a gente fale. Sim. É importante que a gente acolha quem está sofrendo. Né? Tem muita coisa na internet que fala assim, se você tiver com o braço quebrado, a pessoa não vai querer que você carregue peso ou que você faça algum trabalho manual. Mas quando a pessoa está deprimida ou quando a pessoa está sofrendo, tem gente que não acredita, tem gente que desvaloriza, tem gente que fala, poxa, mas... E se a pessoa fala, se ela conta, a pessoa vira e fala, ah, mas já passei por situação muito pior. Eu já passei por isso, já fiz isso. Isso, banaliza. Isso é terrível, né? Exatamente. Porque você diz... Exatamente. É como se você dissesse para outra pessoa, deixa de ser ridículo, isso é bobeira. Exatamente. Isso é horrível, gente. Isso não, não pode. Isso não pode. E não é um momento para medir forças. Exatamente. Não, não se pode. A gente fazer... Nossa, isso é uma coisa muito ruim. Então, assim, é claro que... E vamos ser sinceros. Às vezes as pessoas podem dizer assim, não, mas... Olha, isso vai passar. E não é por maldade. Eu sei. Ela está fazendo aquilo, né? Para tipo assim, não, esquece isso, deixa para lá, isso vai passar. Olha, eu já passei não por é isso. Não é por mal. Não é por maldade. Mas a pessoa que está do outro lado, ela já está muito fragilizada. Exatamente. E escutar isso, ela não vai interpretar na intenção de quem está falando. Ela não vai interpretar. Auxilia. É.
Então, assim... É como quem chega na melhor das intenções e fala que está faltando Deus, está faltando religião, está faltando um trabalho, está faltando um tanque... Sabe? Mesmo que seja assim, na melhor das intenções, e aí tem aquele ditado, me desculpe citá-lo, né, mas de boa intenção, o inferno está cheio. A gente sabe que não existe inferno, mas não adianta boa intenção sem uma boa ação. Isso. Não adianta uma boa intenção, você falar alguma coisa que, de repente, para você valeria, e às vezes nem para você, porque você não ia aceitar se falassem para você. Né? Como não, quando termina um relacionamento, a pessoa, não, daqui a pouco... Quando você termina, você não escuta. Né? Então, quer dizer, é que o pessoal brinca, né? No olhinho do outro é refresco, né? E não é. Então, quer dizer, a gente escutar muitas coisas que você tira de letra, com o pé nas costas, com os olhinhos fechados, o outro não consegue. Como muitas coisas que esta pessoa lida com a maior facilidade, você não consegue. Então, como o Alexandre bem disse, não é medir forças. E naquele momento que a pessoa está buscando ajuda, que a pessoa não está bem, não se trata de você, mas dela. Isso. É aquela coisa, entendeu? A gente fala muito de se colocar no lugar do outro, de empatia, né? Mas aquela coisa, eu sou eu, Alexandre é Alexandre, nós somos únicos em todo o universo. Somos espíritos imortais. Então, não adianta eu chegar para ele e falar coisas que eu gostaria de ouvir. Eu preciso entender, escutar, né? Escutar mesmo, de verdade, querer entender o que, que ele está precisando, o que, que eu posso fazer diante do que ele está precisando, o que, que para ele daria certo. Para mim, pode ser que falar isso, isso e isso funciona, mas para ele não. Se trata dele. A atenção tem que ser para o outro, sempre. Principalmente quando ele está pedindo ajuda e está confiando em você, sim, né? Sem dúvida. Que é difícil. Tem uma coisa que a gente... Aliás, fazer duas colocações aqui. Eu, em pequeno, não entendia muito o ditado que você citou, né? Há de boas intenções, o inferno está cheio. Eu falei assim, pô, mas boa intenção, gente. Como é que pode? É boa intenção. Mas você até complementou. Não adianta boa intenção se não houver uma boa ação. É necessário que a gente tenha preocupação com a ação. Quer dizer, é pegar a boa intenção e colocar na mesa. Como é que eu vou colocar essa boa intenção na mesa? Eu preciso pensar nisso. E aí a gente pensa sempre na questão de amar o outro como eu gostaria, né? Tratar o outro como eu gostaria de ser tratado. O exemplo que a gente sempre dá, e uma vez nós escutamos isso e assim, acho maravilhoso, tem, por exemplo, o Henrique agora há pouco estava aqui, a gente, vou dar um presente para ele, aniversário dele, vou dar um presente. Aí eu falei, eu gosto de camisa polo listrada, então vou tratar o outro como eu gostaria de ser tratado. Vou dar um presente para ele e uma camisa polo listrada. Mas ele não gosta nem de camisa polo e nem de camisa listrada. Exatamente. E eu não me preocupei em saber disso. Então, tratar o outro como eu gostaria de ser tratado eu gostaria de ser respeitado, eu gostaria exatamente. Que, ao me dar um presente, aquela pessoa buscasse entender o que eu gosto. Né? Então, é me respeitar como eu sou, não como ela é. Exatamente. Então, assim, quando a gente tem que lidar com pessoas que têm depressão, que têm uma tristeza profunda, que... se perdurar, pode migrar para uma depressão. Ou uma pessoa que tenha assim, aquela vida muito sofrida, toda semana tem uma pancada, coisas desse tipo. A gente não pode tratar de qualquer jeito. A gente pode dizer, mas eu gostaria aqui comigo. Mas não é com você, como você falou agora há pouco. É com o outro. Perfeito. Então a gente tem que se preocupar com isso e parar de dizer, isso é frescura, vai passar. Exatamente. Né? Porque pode passar comigo, porque eu tenho uma característica diferente. Com certeza. Só por isso. Isso não me faz melhor do que o outro. Exatamente. Isso não me faz em momento algum melhor do que ninguém. Apenas alguém que pode lidar melhor com aquela situação. Só isso. Pois é, gente. Isso é uma coisa tão importante que tem que falar no nosso coração, né? Todos nós estamos progredindo, todos nós estamos aprendendo. Nós não estamos nesse planeta à toa. Então, quer dizer, querer achar que um é melhor do que o outro, ou que se pode olhar de cima para baixo, é muito complicado. Né? A gente tem que olhar olho no olho, a gente tem que respeitar, a gente tem que exercitar esse amor ao próximo.
como quando Alexandre disse, né? Esse amar o próximo como a si mesmo. E começa nesse seu amor de você se conhecer o suficiente. Estamos chegando no intervalo e voltamos já já. Na Rádio Rio de Janeiro, você está em família. Família em Foco. Voltamos a apresentar Família em Foco, com a apresentação de Ceira Oliveira. Nós aqui, outra vez, com o auxílio do Weber e do Caio, gratidão enorme que estão fazendo acontecer, e nosso convidado aqui de honra que vocês já viram. Gente, amanhã, Marcos Antônio dos Santos, do Administrativo, fará aniversário. Parabéns! Dia 8, dia importantíssimo, 8 de setembro, isso aí. Olha só, nós estamos falando, né, o Alexandre no primeiro bloco, quem não assistiu, assiste do início. Mas ele estava falando no primeiro bloco sobre essa questão de nós amarmos o próximo como a nós mesmos. Então vamos lá. Como é que a gente se ama? Você consegue amar alguma coisa ou alguém que você não conhece? Então esse é o primeiro ponto. Como é que você se conhece? Como é que você mergulha em você? Porque também quando a gente fala sobre reforma íntima, que é fundamental, porque como o nosso desafio é progredir, é vir a desencarnar melhor do que quando nós encarnamos, né? Então, é caminhar para frente. Ninguém regride, mas a gente precisa caminhar para frente, né? Porque não vai ficar parado e cruzar os bracinhos, também não dá certo. Esse negócio de ser arrastado para frente, não. Tem que caminhar. Caminhar, né? Alegre, feliz, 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 alegre. Independente das provações, que a gente sabe que faz parte. Nós estamos, assim, num planeta que ainda está em provas e expiações. Então, passar por essas coisas fazem parte da caminhada. Mas, mesmo assim, quando a gente está muito cansado, né? A gente pode parar, sentar, até deitar, respirar, recarregar as energias, mas nunca, jamais estacionar. Então, quando a gente não consegue seguir avante, a gente pode e deve sinalizar para alguém: preciso de ajuda, me estenda a mão. Não é faça por mim, não é me carregue no colo, não é isso, mas eu preciso de ajuda para levantar. Eu vou precisar caminhar com as minhas próprias pernas. Mas, assim, quando tem alguém do lado, quem já passou por isso consegue entender, e eu vejo isso, inclusive nos grupos que a gente atende. Quando você olha, entendeu, e tem pessoa do seu lado, o estímulo é outro. Você consegue levantar esse Sem dúvida. E a gente, somos seres sociais, né? Nós precisamos uns dos outros. E quando Jesus trouxe, né, esse convite, amar o próximo como a si mesmo, é porque nós precisamos uns dos outros. E é tão importante a gente, assim, perceber quando o peso está demais, quando você não está bem, quando você não teve válvula de escape o suficiente, ou você não as utilizou, e tem gente que nem acha que tem ou não usa nada, você adoece. Porque quando vai chegando, e todo mundo tem um limite, quando vai chegando no seu limite, ou você explode, e normalmente você machuca quem você mais ama, que são as pessoas mais próximas, ou você implode. De qualquer jeito, você adoece. Então, você precisa se conhecer, precisa conhecer seus limites, precisa perceber quando você está descendo uma ladeira, entendeu? E o que funciona com você, o que é seu freio para que você mude a direção, para você não se espatife lá embaixo. Tem uma pessoa, né, quer dizer, como eu falei, eu lido muito com isso, mas tem uma pessoa que fala assim: o bom de chegar no fundo do poço é que você não afunda mais. Pois é. É muito importante. E quando você não consegue, por conta própria, sair do fundo do poço, é pedir ajuda, gente. Uma corda, uma mão estendida, qualquer coisa que o outro possa fazer para que você saia daquela situação, já está valendo. Você falou da questão do fundo do poço. Né? Uma vez eu escutei assim, falar, quando alguém disser: ah, eu não aguento mais, eu tô no fundo. Você tá no fundo? Tá, então aproveita que você tá no fundo. Coloca seu pezinho e empurra. Isso aí, dá impulso, né? Empurra. E se você achar que, falar, ah, mas tô muito no fundo, não consigo chegar, aí vem aquilo que você falou.
né, estende a mão e diz, olha, eu vou empurrar e você me puxa. Perfeito. Me ajuda. É, e isso é muito importante. Eu estava aqui pensando com relação... Como é que a gente... Porque às vezes a gente não consegue identificar. Uhum, né? Uhum. Às vezes você olha para uma pessoa, você conhece a pessoa e fala assim, esse olhar não está legal. Tem gente que conhece pela voz, né? É. Fala no telefone. O que foi que houve? O que aconteceu? Assim, muito legal isso. Tem pessoas, por exemplo, minha namorada, ela, dependendo de como ela me manda uma mensagem, eu sei se ela está bem ou se ela não está. Ótimo. Pois é, isso é eu fundamental. Eu sei. A maneira como ela escreve, eu sei. Então, às vezes, você consegue identificar. Mas tem vezes que você não consegue identificar. Então, eu uma vez... Mas a confiança deve ser tanta, ou a intimidade, que a pessoa tem a coragem de falar quando você não percebe. Sem ficar chateado, entende? Quer dizer, quando o outro... Às vezes, a pessoa acha que é o outro que tem que perceber o tempo todo. E quando o outro não percebe, a pessoa fica chateada e se acha no direito de ficar chateado, porque você não notou, você não percebeu. Mas, gente, nós somos humanos. Todos nós estamos aqui aprendendo e progredindo. Então, se o outro não percebeu que você não está bem, fale. O outro não ouviu, grite, sinalize, desenhe, entendeu? Mas você precisa fazer o seu movimento também. Não é cruzar os bracinhos e ficar esperando que o outro faça tudo. Por favor. Você falou uma coisa, eu lembro assim, minha namorada às vezes faz isso. Você não notou, né? Eu falei, que bom que ela se dá mesmo, assim, né? Você não notou, né? Aí eu falei, notei o quê? Eu cortei a ponta. Eu falei, gente, mas cortou a ponta do cabelo, não dá para notar. Mas assim, eu cito isso no sentido de, às vezes a gente se aborrece por uma coisa Exatamente. Que é importante para a gente, mas não necessariamente é importante para o outro, porque é um detalhezinho que o outro não percebe. Mas isso não faz com que o outro não se importe com a gente. Exatamente. Exatamente. Né? Então, esse é o primeiro... Fundamental. Esse é, a primeira, é um primeiro mas ponto. Deixa eu só falar um... Claro. Dentro do que você está colocando. Gente, isso, independente da idade que o outro tenha, independente do tipo de relacionamento que você tenha com o outro, é deixar claro, principalmente para a criança, mas em qualquer situação, que quando você não gosta de alguma coisa, você não está gostando do que a pessoa está fazendo ou falando. Isso não significa que você não ame a pessoa. Quer dizer, mesmo que você ame muito a pessoa, não significa que você vai concordar com tudo com ela. Às vezes, vocês têm formas diferentes de ver, de perceber ou de sentir alguma coisa. Não significa que não existe amor. São coisas diferentes. Com certeza, com certeza. Às vezes, você está muito mais preocupado com aquilo que não aparece. Sim. Para dar o melhor para outra pessoa. Sim, mas é aquilo que não aparece. Né? Então, não necessariamente você está preocupado o tempo todo, só que você não deixa transparecer. Uhum. E com relação a quando a gente não consegue identificar, uma vez eu escutei uma coisa assim, foi, cara, quantos amigos você tem na... Ou assim, ou quantas pessoas você tem... na rede social. Ali, não, de que você tenha um telefone, sim, ou que você sim. tenha... Os contatos. Que uma vez ou outra... Não aqueles que você adicionou lá e nunca mais. Mas que em algum momento você tem algum contato. Não, mas 100 pessoas. Por exemplo, só chutando aqui. Fala, muito bem, e dessas 100, quantas dessas você entra em contato? Sim. Volta e meia. Sim. Ah, mais 10. Então, faz o seguinte... todas têm um nome, estão numa lista alfabética. Né? Uhum. Então você fala, ó, hoje, ou essa semana, eu vou ligar para os de letra A. Perfeito. Na outra semana, não precisa necessariamente ligar, manda uma mensagem, como é que você está, tudo bem, família, parará, parará, parará. Pô, lembrou de mim? As pessoas, eu gosto quando lembram Sim, de mim. Claro. Então, é fundamental. Bom. E às vezes a gente acerta, é aquela pessoa Exatamente. Que não está bem... Mas eu tenho uma amiga minha que, de vez em quando eu mando mensagem, que eu tenho o hábito de fazer isso, ela às vezes fala assim, cara, como é que você sempre sabe? Eu falei, eu senti você. Na verdade, é aquela coisa assim, eu estava passando, eu falei, fulano, não fala um tempão. Aí eu mando mensagem. Gente, sabe? E isso é muito importante. Né? Faz bem para a gente e faz bem para outra pessoa. Então... E aí eu brinco, né, que a gente dorme, porque estamos encarnados, mas a espiritualidade não dorme. Né? Quando acontecem essas coisas, né, vai certinho, como você falou, na pessoa certa, na forma certa. É igual as palestras, que tem gente que chega para você, aquilo foi para mim, eu tenho certeza que você falou para mim. É verdade, é verdade. Como é que você adivinhou? Exatamente. Pois é. Tu
tudo encaixa, né? Nada, absolutamente nada é por acaso. Nem assim o menor dos detalhes, né? E é importante a gente fazer as coisas com amor. Com certeza, né? Absoluto. E assim, o amor ele não precisa ser direcionado. Mas quando você bota amor naquilo que você faz, o amor encontra o caminho. Sim, sim. É, eu lembro que uma vez eu fui fazer uma palestra ali no, na Penha Circular. Na Penha. É, Rua Sintra. Como é que é o nome? Acho que, bom, aí eu fui fazer essa palestra, isso já tem vários anos. Eu fui fazer essa palestra, lá como é que era? Assim, é um salão. E aí você, no local onde você fica lá para fazer a palestra, fazer o estudo, enfim, eles, na hora do passe, eles fecham uma cortina e aí ficam duas, três cadeiras do lado. E aí você sai, entra por um lado, senta ali, recebe o passe, duas, três pessoas ao mesmo tempo, sai pelo outro lado e fala assim, muito bem. Então, lá, qual era o meu hábito? Eu terminava um estudo. Eu saía dali, porque eu sabia que eles iam fechar para dar o passe. Eu saía dali e ia para o final do salão. Lá na última cadeira, sentava e ali eu começava a fazer o meu agradecimento, começava a fazer minhas orações e tudo mais. E aí, teve nessa ocasião, foi muito curioso. Porque foi um dia que a gente sentiu uma vibração muito forte. Mas muito forte mesmo. E tinham pessoas nitidamente emocionadas, sentadas ali, escutando. Então foi muito legal, porque a gente se sente feliz, sim, né, sim, de sim. ser esse instrumento. E aí eu estava ali sentado, em determinado momento eu senti algo no meu ombro, como se colocasse a mão, só que foi tão suave que eu fiquei na dúvida, foi encarnado ou desencarnado, porque foi muito suave. E aí eu abri assim um olho devagar, eu fui assim, aí tinha uma moça, já seus 20 e um bocado, chorando, tá assim, mas a lágrima descia, mas ela estava sorrindo, né? E aí ela falou assim, ai, desculpe, mas eu precisava te agradecer. Eu falei, imagina, mas não tem que agradecer nada. Ela falou, não, eu preciso te agradecer, eu nunca entrei aqui. Olha. Eu moro mais para cima. Tanta coisa tem... Resumindo, ela tinha decidido se matar aquele dia. E ela passa sempre em frente, mas ela nunca olhou ali, nunca entrou. Naquele dia, por algum momento, alguma coisa, a gente sabe, né? Alguma com coisa. Com certeza. Né? Viraram a cabeça dela, ela olhou e estava assim, numa placa, né? Palestra, não sei o que e tal. Aí ela disse que olhou e está começando. Vou entrar. Que bom. Tô fazendo que nada. Bom. Entrou. E ela falou, eu desisti. Tá vendo? Eu gostei tanto que semana que vem eu vou voltar. Muito bom. E aí eu pensei, né? Eu falei, gente, eu faço isso com tanto amor, com tanto carinho, sabe? Com tanta preocupação. E que bom, porque a gente acaba tocando. Exatamente. A gente nunca sabe Exatamente. Quando pode tocar alguém. Então, o inverso também tem que ser levado em consideração. Por exemplo, as nossas colocações em redes sociais. O quanto negativamente a gente pode atingir as pessoas. Exatamente. Então, se eu não tenho nada em benefício, é melhor não fazer, gente, é melhor não colocar. Pois é. O que o Alexandre está trazendo é crucial. Né? Eu também concordo, porque eu sou a favor de quem soma. Né? Se é para o bem, se é para o melhor do próximo, é somar e não diminuir. Porque tem gente que atira pedra, e eu acho que o pessoal fala assim, né? Quando você critica, você tem que vir com uma sugestão. Se você critica algum serviço, algum trabalho, alguma coisa, você tem que fazer melhor. E como foi citado o CVV, tem gente que critica o CVV. O CVV é Centro de Valorização à Vida. Como o Alexandre trouxe, né, no primeiro bloco, o telefone é 188. Eles estão atendendo por outras formas também. Mas a ligação é gratuita. Funciona todos os dias da semana, sábado, domingo, feriado, Natal, Ano Novo. E são voluntários. São pessoas que doam de si, doam o tempo delas para estarem ali. Então, se está demorando, é porque muita gente está acessando, muito mais gente procura, busca, do que tem gente para atender. Isso é o primeiro ponto. O segundo, quer dizer, se por um acaso você está sendo atendido por alguém e não gostou de alguma coisa que foi dita, mexeu com você, entendeu? Não caiu bem, às vezes não gostou nem do sotaque, seja o que for,
desliga e liga de novo. Porque vai cair em outro lugar, provavelmente outro estado, às vezes outra cidade. Porque tem lugares, os voluntários, eles podem estar em qualquer lugar, não necessariamente no bairro, na cidade ou no estado que você mora. E, às vezes, uma outra pessoa falando vai te dar o que você precisa naquele momento para sair da situação que você está. Então, quer dizer, não desista de procurar auxílio ou ajuda. A mesma coisa na campanha, como a gente falou no primeiro bloco. Ninguém está falando que só acontecem aquelas questões no mês da campanha. Mas se você entra, se você fala, se você divulga, como o Alexandre trouxe no início, nem sempre a gente consegue perceber. Mas é através disso que aparecem dicas, aparece, olha, como é que você nota? Quer dizer, a pessoa que normalmente é falante e se fecha, a pessoa que normalmente está saindo e para de sair, a pessoa que gosta de algumas atividades e, de repente, não quer mais fazer. Quer dizer, tem alguma coisa errada. Uhum. Né? É que a gente, às vezes, não presta muita atenção. É o tempo, é o corre-corre, são os afazeres, as responsabilidades, a pipoca de não largar aparelhinhos, né, que você acha que é a extensão de você. Então, quer dizer, começa a criar algumas situações, como ele deu a sugestão do telefone, de ligar para as pessoas, de ver como é que elas estão. Quer dizer, é fundamental exercitar o ser humano. Exercitar, sim, você ser gente com outra pessoa, com outra gente, é gente com gente, ser humano com ser humano, olhar nos olhos, entendeu? Falar e ouvir. Às vezes a pessoa fala alguma coisa e quando a outra começa a falar, você já está pensando no que você vai falar. Tem gente que não deixa nem você concluir, está cortando, né? Então, quer dizer, exercício. E é curioso, porque assim, a gente sempre lembra, né? Jesus, quando se referiu a nós, filhos do Criador, ele não dizia simplesmente, olha, vocês são criaturas e, portanto, contenham-se com que... Não, ele dizia, vocês são criaturas do Criador, porém, são co-criadores dessa criação. Né? Vós sois deuses. Então nós somos co-criadores. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que se Deus nos deu a vida, é nosso dever moral, uhum, né, velar por essa vida, né, valorizar com essa certeza vida. E não só a nossa, mas a vida como um todo. Com certeza. Então o trabalho, é por isso que eu acho muito bacana que dentro da doutrina espírita a gente fala que é na caridade que está a salvação, né? Então, fora da caridade não há salvação. E o que isso quer dizer? Quer dizer que o trabalho pelo próximo, né, o trabalho por si, porque também existe caridade, né? Eu tenho que ser caridoso comigo, mas eu também tenho que fazer essa caridade com o outro. Então, esse trabalho de toma lá, dá cá, no sentido de, não de, ah, eu vou fazer isso para que você faça aquilo. Não é isso, uhum, mas de troca de gentileza, troca de carinho, troca de respeito. E não tem que ser na mesma hora, porque às vezes a gente fala assim, ah, toma, tu não vai me dar nada. Não, com certeza. Se eu estou fazendo pelo próximo agora, o outro vai, é porque eu posso agora. E o outro, deixa que o outro vai fazer por mim no momento. Então, faça, porque vale a pena, sabe? Vale a pena ser esse co-criador. Mas isso daí que o Alexandre está trazendo é fundamental, gente. Faça. Porque você pode, pelos seus valores e suas crenças. Não faça, como ele está ressaltando, para receber em troca. É. Normalmente, quando você faz, seja qualquer tipo de auxílio, qualquer tipo de participação, qualquer tipo de trabalho voluntário, você vai receber o retorno daquela pessoa que está recebendo o benefício. Isso é muito raro. Então, quer dizer, você tem que fazer porque você tem condições de fazer, porque a doutrina também fala isso. Nós, quanto mais conhecimento, mais seremos cobrados. E nós somos cobrados não é apenas pelo que nós fazemos, mas pelo que nós deixamos de fazer quando nós poderíamos ter feito. Nós precisamos exercitar isso. Quando se fala, quer dizer, nós somos criadores, somos sim. Somos filhos de Deus, somos sim. Temos luz dentro de nós, temos sim. Mas quando a gente não reconhece isso, quando a gente não se vê assim, a gente precisa sinalizar, porque só o encostar no outro, só o pedir ajuda e o outro te estender a mão, a sua luz já se fortalece novamente, ela começa a vibrar novamente, e isso é muito importante. Quando a gente fala, eu gosto muito, né, o pessoal fala muito da questão do girassol.
né? Que o girassol busca sempre a luz, que ele se volta para o sol. Só que quando não tem sol, um girassol se vira para o outro. Então, quer dizer, é isso, somos humanos. Isso é muito legal. Não é? E é lindo. Isso é maravilhoso. Nós precisamos uns dos outros. O seu conforto, a sua palavra, o seu olhar, o seu abrir os braços para receber alguém faz toda a diferença. Toda a diferença. É o sim à vida. E como Alexandre falou, né, às vezes as pessoas ficam... Eu já vi, inclusive em programas que eu fui convidada aqui, as pessoas discutindo qual a cor da camisa de alguém, né, porque, ah, lado direito, lado esquerdo, time de futebol. Quer dizer, a rádio não tem isso. Como a doutrina não tem. Não tem direita, esquerda, tipo de futebol, seja lá o que for. Vem do alto. Né? Se tem alguma coisa, é do alto. É do bem, é do amor, é da fé. A doutrina, ela é um farol que ilumina o caminho. Mas somos nós que precisamos caminhar. Quando ele fala nesse poder, ele fala do livre-arbítrio. Mas não existe liberdade sem responsabilidade. Tudo o que nós escolhemos ou decidimos, nós vamos arcar com as consequências. Isso é natural. Não é o outro, entendeu? Não é culpa de Deus, ou seja, nós somos. Nós plantamos, nós colhemos. Toda vez que você escolhe uma coisa, você abre mão de outra. Mas é uma escolha sua. Então, por favor, olhe o que você está fazendo ou o que você está deixando de fazer quando você poderia fazer. E é muito importante... a gente entender o seguinte, não, eu acho que isso é fundamental, né? Aí eu conheço uma pessoa que cometeu suicídio e se eu tivesse feito diferente, isso é importante. A pessoa se cobra. Né? Fica essa cobrança. Por não perceber. Não faça isso. Não faça isso. Aprenda. Não com a nada. E para que possa olhar com mais amor para as outras pessoas. Com certeza. Né? Aquela pessoa que tirou a vida era importante para você? Ah, essa pessoa era importante. Então, faça o seguinte. Eu vou valorizar a vida que aquela pessoa teve. Perfeito. Isso aí. Olhando com mais amor para as outras pessoas. Não fique se achando, falar, ah, mas se eu tivesse, se eu... Não entre nessa cobrança, nessa culpa, não faça isso. Valorize o seu amor por aquela pessoa que, infelizmente, num momento de desespero, porque isso é uma coisa que as pessoas ainda têm muito errado, né? Uma concepção, falar assim, ah, a pessoa não teve coragem de... Não, não é questão de coragem. Não é a pessoa não quis viver. Não, ela queria viver. Só que... Aquele momento foi de absurdo, absoluto desespero. E a dor foi tão intensa que ela... A pessoa não suporta. Não é que ela não quisesse viver, ela não queria, era manter a dor. Exatamente. Né? Então, quando a gente diz, eu tô aqui... É para estar de verdade. É a mesma coisa de dizer, eu não sei qual é a dor que você está sentindo. Mas eu tô aqui. Mas eu vou partilhar essa dor com você. Gente, isso é fundamental. Isso é fundamental de verdade. Quer dizer, você estar presente, você se fazer presente, você falar que está aqui e realmente estar, faz toda a diferença. Você pode acreditar, tá? Faz imensa diferença. No programa dessa semana de segunda-feira da Bárbara Brito, né? Aluna de arte, ela colocou uma música que uma amiga estava fazendo por um amigo que fez isso, né? Então, quando o Alexandre traz assim... O que você aprendeu com a pessoa? Como é que você pode assim, fazer algo pela pessoa? E a gente que sabe que a vida continua, a oração é fundamental. Sim. Entendeu? Orar. E a gente... A doutrina traz tanto conhecimento, porque a gente sabe que quem já fez isso alguma vez, e qualquer um de nós pode ter feito, mas quem já fez isso em uma outra encarnação, às vezes vem nessa para superar. Então precisa do máximo de ajuda. É verdade. Precisa daquele olhar compreensivo, porque é uma batalha para quem passou por isso. E a gente sabe o quanto é difícil, o quanto há de sofrimento. Quem assistiu o nosso lar, quer dizer, você viu, foi um suicídio indireto, mas o que André Luiz passou, né? O que ele escutava de acusação e não aceitava. Quer dizer, quando o Alexandre falou no primeiro, assista do início. Quando você não se cuida, porque você amar o próximo a si mesmo começa no amar-se. Quando a gente abrevia o nosso tempo aqui, o que a gente está fazendo?
E a responsabilidade é enorme. É o amar-se no equilíbrio, né? Quer dizer, exatamente, não é ser egoísta. Amar o espiritual, amar o corpo, amar no sentido de cuidar. Né? Exatamente. É cuidar. Então, exatamente. Achar esse equilíbrio entre espírito, entre matéria e qual o melhor caminho. Você como um todo. Você falou da doutrina. E acabou, acredito. Ah, é a despedida. Faça suas despedidas, gratidão. Foi muito bom. Muito, muito, muito. Enfim, tem muita coisa para a gente falar, mas então fica o nosso gente, carinho, desculpa. O nosso amor. Acabou. Aí, para a nossa caminhada. Gratidão. Isso. Até a próxima. Você ouviu, aqui na Rádio Rio de Janeiro, Família em Foco, com a apresentação de Ceira Oliveira. Confira como você deve fazer para baixar o aplicativo Rádio Rio de Janeiro Oficial. É muito simples e fácil. Acesse a loja Play Store para Android ou a App Store para iOS. Escreva na aba Buscar Rádio Rio de Janeiro Oficial. Clique em Instalar e pronto. O aplicativo já vai para o seu celular. Agora é só acessar o app Rádio Rio de Janeiro Oficial na tela do seu celular e acompanhar 24 horas por dia, sempre que quiser, a programação da emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Há mais de 50 anos, a rádio que toda a família pode ouvir.